eternamente, e a sua recompensa está. Justos viverão eternamente, e a sua recompensa está no Senhor. Justos aclamai o Senhor, os corações retos de louvá-lo. Cantai-lhe um cântico novo, cantai-lhe com arte e com alma. Os justos viverão eternamente, e a sua recompensa está. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Meus caros irmãos e irmãs, peregrinos de Nossa Senhora, os irmãos que nos acompanham por meio das redes sociais, da TV Canção Nova, sejam todos bem-vindos a esta Eucaristia, no qual, nesse tempo precioso, tempo do Advento, o Senhor nos convida ao recolhimento, à conversão, a nos alegrarmos com a chegada de Jesus no Natal. Preparemos-nos espiritualmente e em consciência para poder celebrarmos mais dignamente este santo mistério. Confessemos nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Oremos. Deus, inspirador dos pastores da Igreja e luz de todos os povos, que chamaste os santos bispos Martinho, Frutuoso e Geraldo, para ensinar o vosso povo os mistérios do reino, concedei-nos que, animados pelo seu exemplo e iluminados pela sua doutrina, cheguemos ao esplendor eterno da vossa glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo.
Leitura do livro de Isaías. Naquele dia cantarão este hino na terra de Judá. Nós temos uma cidade forte, muralhas e fortificações foram postas para nos proteger. Abri as portas para que entre um povo justo, um povo que pratica a fidelidade. O seu coração está firme, dar-lhe-eis a paz, porque em vós tem confiança. Confiai sempre no Senhor, porque o Senhor é a nossa fortaleza eterna. Humilhou os habitantes das alturas, abateu a cidade inacessível, derrubou-a por terra, arrastou-a até ao solo. Ela é calcada aos pés, os pés dos infelizes, os passos dos pobres. Palavra do Senhor.
O Senhor esteja convosco. Evangelho de Jesus Cristo, segundo São Mateus. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: nem todo aquele que me diz, Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus, mas só aquele que faz a vontade do meu Pai que está nos céus. Todo aquele que ouve as minhas palavras e as põe em prática é comparável a um homem prudente que edificou a sua casa sobre a rocha. Caiu a chuva, vieram as torrentes e sopraram os ventos contra aquela casa, mas ela não caiu, porque estava fundada sobre a rocha. Mas todo aquele que ouve as minhas palavras e não as põe em prática é comparável a um homem insensato que edificou a sua casa sobre a areia. Caiu a chuva, vieram as torrentes e sopraram os ventos contra aquela casa, e ela desmoronou-se e foi grande a sua ruína. Palavra da salvação. Meus prezados irmãos e irmãs, hoje, celebrando a memória de três bispos da Arquidiocese de Braga, São Frutuoso, São Martinho, São Geraldo, é digno também de ser lembrada a memória daqueles que dedicaram as suas vidas para o serviço do Reino de Deus. E assim nós somos agradecidos pelo testemunho de vida e fé e doação, pelos ensinamentos que cada um contribuiu para edificar a Igreja do Senhor. Na nossa caminhada, nesta primeira semana do Advento, o Senhor nos apresenta hoje esse Evangelho importante para a nossa caminhada de fé, para o nosso discernimento. É certamente
mais custoso construir uma casa sobre uma rocha do que sobre areia. É muito mais fácil, com certeza, querer construir em lugares mais fáceis as nossas casas. Mas é importante não nos esquecer que uma casa construída sobre um alicerce seguro e forte torna-se sólida e resistente, capaz de superar as tempestades, os ventos e as chuvas. A qualidade do fundamento, meus irmãos e minhas irmãs, deve ser decisiva também na nossa vida. A linguagem simbólica que o Senhor nos apresenta no Evangelho é traduzida no nosso cotidiano, na nossa vida. Construir a nossa casa sobre um fundamento, a qualidade. É decisiva porque não devemos esquecer que a palavra do Senhor tem que ser o nosso fundamento. Ontem, o Evangelho falava da distribuição dos pães, Jesus que acolhia e curava e dava alimento. Hoje, nos apresenta esse Evangelho no qual a palavra do Senhor deve ser o nosso fundamento. E a palavra é o próprio Senhor, é Jesus. Por isso, devemos estar atentos para não apoiarmos a nossa vida, as nossas obras, nas coisas fúteis e passageiras. Não apoiar a nossa vida em muitas vezes coisas que parecem nos chamar mais atenção. Devemos sim apoiar e fortalecer a nossa vida e a nossa caminhada de fé na palavra do Senhor. Por quê? Não são as emoções, não são os milagres, não são as coisas extraordinárias que muitos procuram ver todos os dias. E a cada dia mais cresce o desejo em muitos crentes de querer ver milagres acontecer, de querer ver coisas extraordinárias. Não está a nossa vida fundamentada nessas coisas. Não está a nossa fé fundamentada nessas coisas. Sim, elas fazem parte também da nossa vida de fé, da nossa confiança. Porém, não dão fundamento e nem seguro à nossa vida. Pois a nossa realização pessoal deve estar segura na obediência filial à vontade de Deus. Obedecermos à vontade do Senhor. Diz o Evangelho: nem todo aquele que me diz Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus. E quem é que vai entrar no reino dos céus? Aquele que faz a vontade do Pai, é o que diz Jesus. Esse sim é importante. Dizer Senhor, Senhor é um sinal de que já estamos a caminho. Mas o que adianta dizer Senhor, Senhor, se eu não cumpro a vontade do Pai? Está longe de chegar. Vai ficar pelo meio do caminho. O advento que nós estamos a viver agora é um tempo forte, um tempo de viver mais intensamente a esperança e também de crescer na confiança em Deus, porque Deus prometeu que vem. Jesus prometeu que vem para salvar-nos, e Ele cumpre aquilo que diz. É preciso também pôr a nossa confiança no Senhor. É preciso colocar a nossa esperança nesse Deus que nos ama e que nós esperamos. Sabe por quê? Porque é melhor buscar refúgio no Senhor do que pôr no ser humano a confiança e a esperança. É no Senhor que está tudo isso. O advento também é tempo de Maria. Por que o tempo de Maria?
porque ela é para nós modelo, modelo de confiança no Senhor, modelo de entrega, modelo de esperança em Deus. Ela nos ensina o fundamento da vida na palavra de Deus. A nossa preparação para o Natal deve também acontecer em união com Maria, que faz parte também desse projeto de Deus, do mistério da nossa salvação. Por isso, meus queridos, a primeira leitura diz uma frase que me chama muita atenção: confiai sempre no Senhor, porque Ele é a nossa rocha perene. Ele é a nossa rocha firme, que devemos pôr nele toda a nossa confiança e a nossa esperança. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Irmãos e irmãs, invoquemos o Senhor, que é a nossa fortaleza eterna, dizendo, cheio de esperança: ouvi, Senhor, a nossa prece. Por todos os cristãos desta diocese, para que vivam em paz com toda a gente, na fidelidade e no amor para com Deus, oremos, irmãos. Ouve, Senhor, para nós. Por todos os responsáveis do Estado, para que aliviem as cargas dos mais débeis e consolidem os passos dos mais pobres, oremos, irmãos. Ouve, Senhor, pelos que tentam refazer as suas vidas, para que ponham em prática as palavras de Jesus e tenham plena confiança no que Ele diz, oremos, irmãos. Ouve, Senhor, por todas as vítimas de catástrofes e desgraças, para que imitem o homem prudente do Evangelho e construam suas casas sobre a rocha, oremos, irmãos. Ouve, Senhor, a nossa. Pelos estudantes das nossas comunidades, para que descubram que Jesus está mesmo próximo e o reconheçam como o seu melhor amigo, oremos, irmãos. Senhor nosso Deus, dai firmeza aos nossos corações e fazei brilhar sobre nós a vossa luz, por Cristo nosso Senhor.
Oremos, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Nós vos oferecemos, Senhor, esse sacrifício de louvor em honra dos vossos santos, por cuja intercessão esperamos ser libertados dos males presentes e futuros, por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e a nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dá-vos graças sempre e em toda parte por Cristo nosso Senhor. Ele veio a primeira vez, na humildade da natureza humana, realizar o eterno desígnio do vosso amor e abrir-nos o caminho da salvação. De novo há de vir no esplendor da sua glória para nos dar em plenitude os bens prometidos que, entretanto, vigilantes na fé, ousamos esperar. Por isso, com os anjos e os arcanjos e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, dando graças, deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitistes a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos
que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, nosso Bispo Antônio, e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que, na vossa misericórdia, partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu castíssimo esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ouçamos dizer: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olhei os nossos pecados, mas a fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos une. Saudai-vos na paz de Cristo. Paz de Cristo, meu caro irmão. Bem-vindo. Felizes os convidados para a ceia do Senhor,
Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Os meus mandamentos.
irmãos. Fazei, Senhor, que os dons recebidos neste sacramento, ao celebrarmos a memória dos santos bispos da Diocese de Braga, São Frutuoso, São Geraldo e São Martinho, dei em nós todos os seus frutos, de modo que nos alcance auxílio nesta vida mortal e a alegria na felicidade eterna, por Cristo nosso Senhor. Amém. Faço agora a bênção dos objetos religiosos, agora bendigo os objetos religiosos. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos. Fazei que, levando consigo este símbolo de fé e piedade, se vão transformando a imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Desça sobre cada um de vós, sobre as vossas famílias, aqueles que nos acompanham por meio da Canção Nova e outros meios de comunicação, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.